Domingo é Dia dos Pais. Para celebrar até o dia 31 de agosto, uma exposição em um shopping de Praia Grande retrata os sentimentos entre pais e filhos. A delicadeza do amor daquele que será o futuro herói do seu filho. Um toque que traduz um sentimento. O sorriso que depois de um clique eterniza momentos especiais entre duas pessoas. Eles participam de cada momento desses pequenos. As imagens foram feitas por 3 fotógrafos de Santos. Os profissionais são especializados nesse tipo de trabalho com recém-nascidos. Para a exposição, Thalita escolheu fotos que retratassem o amor de pai e filho junto com a natureza. A família que resolveu na casa de praia e mostrar, brincar com a árvore, brincar com a plantinha, mostrar a natureza para o filho. Então, tipo, são esses momentos de conexão, de laços de pai e filho, que eu quis mostrar na exposição mesmo. E fotografar um recém-nascido também tem as suas dificuldades. Tem que pensar principalmente na segurança do bebê e no conforto do bebê. Como você vê, os bebês estão peladinhos, mas ali o ambiente está aquecido, o ambiente está climatizado, está esterilizado, as coisas que a gente usa, enfim. São 21 imagens que prometem emocionar aqueles que passam pelo corredor do shopping. Tem abraço, o pai músico e aquele que já tem um filho que é super-herói. Rafaela começou a fotografar bebês depois do nascimento do próprio filho. Ele nasceu e aí quando nasce um filho, nasce uma mãe, né? E essa foto em específico, ela me representa, ela me passa o mundo que está na mão do pai e o pai segurando o seu mundo ali. Porque realmente, quando você tem um filho, o filho acaba sendo o seu mundo. A exposição Amor de Pai acontece até o dia 31 de agosto no Litoral Plaza Shopping, das 10 da manhã às 10 da noite. Maravilhosas, muito bonitas mesmo. A melhor fase da vida, do relacionamento pai-filho é essa fase em que são pequenos. Quando a gente está mostrando o mundo para eles. E dá saudade da época de quando é pequenininho? Dá tanta saudade que depois de 10 anos eu arrumei outro. É. O shopping fica na Avenida Ayrton Senna da Silva, 1511, no bairro Tude Bastos.